Boa noite, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos. É com imensa satisfação que a direção do Centro Universitário Una de Betim e a coordenação do curso de Direito os recebem para a aula magna, evento de cunho acadêmico, que oficializa as atividades deste primeiro semestre de 2020. Nesta edição, discutiremos o tema a autonomia da Polícia Federal. Agradecemos a todos os professores e colaboradores do Centro Universitário Una que tornaram possível mais este encontro acadêmico. Cumprimentamos a todos aí online do outro lado com a gente, sejam convidados, professores e alunos. Esta sessão online Consta com a presença da diretora do Centro Universitário UNA de Betim, professora Tatiane Cristina Franco Puyat, da Coordenadora Regional do Curso de Direito Minas Gerais-Goiás, Alessandra Mara Freitas Silva, da coordenadora do, Centro coordenadora do Curso de Direito do Centro Universitário UNA de Betim, professora Ana Luísa Perim. Da coordenadora do curso de direito da unidade de Contagem, professora Cláudia Mara Almeida Rabelo Viegas. E do coordenador do núcleo de prática jurídica do Centro Universitário UNEBETIM, professor Everson Brugnara. E do nosso ilustre palestrante, o doutor Bruno Zampier. Convido a diretora do Centro Universitário uma de Betim, professora Tatiana Cristina Franco Pugliatti, para proferir a mensagem institucional. Boa noite a todos. É, em primeiro lugar, né, quero agradecer novamente pela disponibilidade do Dr. Bruno Zampier. Tive o privilégio de recebê-lo também em uma das nossas unidades, em março, né, doutor Bruno, na Una Barreiro e agora na Una Betim. É, estávamos comentando antes de começar aí a nossa live ao vivo, a nossa aula magna, que ele já merece um crachá da UNA, ele já foi em várias das nossas unidades. Quero cumprimentar também toda a, todos os nossos alunos aí do Centro Universitário UNA, que estão nos assistindo, de várias unidades, das mais de 20 unidades em Minas e Goiás. É, e Bruno, que alegria imensa estarmos juntos novamente. Temos grande, a, grande admiração pelo seu trabalho e pela sua disponibilidade constante aí para contribuir para a área de educação e na formação de nossos alunos. É, quero destacar a importância, né, singular que é hoje, que hoje dia 28 de abril, onde se comemora o Dia Mundial da Educação, em um cenário atípico, né, onde nosso maior desafio é superar o Covid-19. Eu quero deixar aqui registrado todo o nosso reconhecimento e gratidão aos nossos professores da UNA, que estão se reinventando enquanto docentes, para manter vivo o desejo de aprender né, de todos os nossos alunos, pelo nosso sistema remoto de ensino, com aulas ao vivo, e também reconhecer e agradecer aos nossos alunos da UNA, em especial os da UNA Betim, que não estão medindo esforços para manter as aulas e estudo em dia, mesmo que virtualmente. É, meu agradecimento especial também, todo o nosso reconhecimento aí a todo o time de Betim, ao professor Everson e à coordenadora Ana Perim, que não desistiu de realizar a aula magna, mesmo que virtual, só estamos aqui hoje pela sua persistência, Ana, qualidade que lhe é peculiar, né? É, pensei em abordar aqui meu discurso sobre os diferenciais de qualidade do Centro Universitário Luna, sobre os nossos projetos de extensão e todas as conquistas dos nossos alunos e professores, é, porém, eu, eu desisti e quero falar para vocês de uma única palavra que tem me tocado muito nesses dias, copiando aí o nosso presidente Marcelo Bueno, que é a palavra gratidão. Gratidão por, no intervalo de tempo tão curto, possibilitarmos a continuidade dos nossos sonhos de mais de uma centena de milhares de meninos e meninas, de homens e mulheres. Gratidão por, apesar de tudo, se manterem serenos, solidários, resilientes, unidos e objetivos em um contexto tão atípico e desafiador. Gratidão pelo valoroso esforço e dedicação para garantir o estudo de nossos alunos e alunas, colocando-os no centro das tomadas de decisão e, principalmente, em segurança em sua casa. Gratidão, simplesmente gratidão a você, aluno e aluna, e todos os professores que, cada um da sua forma, do seu jeito tem sido fundamental para endossar o nosso primeiro princípio da Ânima Educação, que é transformar o país pela educação. Isso é o que nos move de verdade. Tudo isso por si só já é um grande marco na nossa trajetória com certeza. Quero concluir essa mensagem de agradecimento reforçando sobre a importância de que você se cuide, lave as mãos regularmente, siga as demais ações básicas preventivas contra o COVID. Cada um deve fazer sua parte para que no coletivo seja beneficiado. O eu é essencial para o nós. Com serenidade, solidariedade, humildade e objetividade conseguiremos superar este momento adverso e o principal, sairemos, sairemos dele ainda mais fortes. Não tenho nenhuma dúvida disso. Essa fase vai passar. O meu afetuoso abraço aí a cada um de vocês e digital por enquanto. Espero em breve estarmos juntos e uma ótima noite, uma ótima aula magna com muito aprendizado para todos nós. E antes de passar a palavra ao nosso convidado de honra, como de costume, vamos prestar homenagem aos nossos alunos que durante o último ano foram aprovados. Ainda enquanto estudantes, no exame da OAB. Entendemos a importância da aprovação do exame, no exame na vida do profissional que almeja a advocacia. E é por esse motivo que enviaremos por, por e-mail entregaremos por e-mail certificado de menção honrosa aos alunos que alcançaram este ideal. São eles, os aprovados no trigésimo exame da Ordem. Cristiano de Jesus Souza. Débora de Carvalho Liro, Dominique Belém Fernandes da Costa, Flávia Gomes Rocha, Franciellen Betânia Fernandes da Silva, Gabriela Lohan Campos Lira, Maiane Cristina Conceição Gomes, Nilson Lima Júnior, Tiago José da Cruz e o Anderson de Oliveira. Convidamos agora a professora Ana Luiza Perim para proferir mensagem aos alunos do curso de direito do Centro Universitário UNA de Betim e ainda apresentar o nosso nosso convidado de honra, o doutor Bruno Zambier. Boa noite a todos. Quero agradecer por este momento tão especial para o curso de direito da UNA Betim. É um prazer estar aqui hoje. Quero fazer um agradecimento especial à nossa diretora, Tatiane Puiati, à professora Alessandra Mara, que nos apoia em todos os nossos projetos, ao professor Everson, que compra todas as minhas ideias, e me ajuda e ajuda o curso de um modo geral um professor muito querido de Betim. E eu quero hoje apresentar nosso palestrante, professor Bruno Zampieri. Nós já tínhamos essa aula magna marcada para acontecer presencialmente no dia 1 de abril. E aí, no dia que divulgaríamos a arte para os nossos alunos, em que isso tornaria-se público, nós recebemos a notícia de que precisaríamos suspender as atividades presenciais. E aí, naquele momento, a gente tomou a decisão de suspender a aula magna, suspender praticamente todos os nossos projetos até porque não, não tínhamos é, é, ciência de como tudo se desenvolveria. E depois, com a extensão da, das questões do isolamento social, mas a UNA fazendo um trabalho sensacional de migração instantânea para o ambiente virtual, fazendo com que, com que os sonhos dos nossos alunos não, não parassem, né? nós precisamos continuar. Eu tenho dito aos alunos que é um grande privilégio que nós temos de poder trabalhar nesse momento, nossos alunos têm de continuar estudando. Então, eu também quero, nesse momento, agradecer a todos os professores do curso de Direito da UNA Betim, que estão se desdobrando, se esforçando muito para que o conhecimento continue sendo passado e nossos alunos tenham um semestre é, de muito proveito e muito aprendizado. Mas aí, nós decidimos, então, fazer essa aula virtual fizemos um contato com o professor Bruno que prontamente eh, se, se colocou à disposição para que isso acontecesse. Pegamos eh, o tema da hora, um tema super atual, um tema que com certeza vai contribuir muito para o conhecimento do nosso aluno, especialmente vindo de, de um professor tão gabaritado para isso. O professor Bruno é professor de direito civil desde 2002. Lecionando desde então em cursos preparatórios para concursos públicos na área jurídica. Atualmente, ele é coordenador do Supremo Concursos em Belo Horizonte e do Supremo TV, de cursos online. É delegado da Polícia Federal, mestre e doutorando em Direito Civil pela PUC de Minas Gerais. Eu tenho o privilégio de conhecer o Bruno de, há muito tempo, não vou dizer nem há quanto tempo porque senão denunciaria as nossas idades, né, Bruno? Apesar de sermos jovens na alma, tenho certeza disso. Mas é, eu posso destacar, do Bruno, a determinação que ele sempre teve desde a, desde a época de estudante. Aprendi muito com o Bruno. Fui monitora na faculdade graças ao Bruno. Não sei nem se ele sabe disso, mas estou dizendo aqui ao vivo hoje. Então, Bruno, é um prazer tê-lo conosco presente na nossa aula magna, minha primeira aula magna como coordenadora do curso de Direito da UNA Betim, e tenho certeza que estamos começando com o pé direito. A palavra é sua, então, estamos aqui todos muito atentos para ouvi-lo. Muito obrigada. Passamos a palavra agora para o professor Bruno Zampier para proferir algumas mensagens. Pedimos a paciência dos senhores e senhoras. Estamos passando por um problema técnico. A gente sabe que ao vivo pode acontecer algumas coisas dessas. Aí conseguimos resolver. Muito obrigado. A é, palavra é. está com o senhor, senhor Bruno. Obrigado, pessoal. Todo mundo me ouvir bem? Tudo tranquilo? Bom, para mim é uma honra estar aqui novamente na UNA, dessa vez na modalidade online. Vocês sempre tiveram o maior carinho em me receber na UNA e hoje eu tenho. A honra de receber vocês aqui na minha biblioteca, aqui na minha casa. Eu que já estive, vamos ver se eu lembro aqui, algumas vezes na Una Aimorés, já tive na Una Divinópolis esse ano até, né? Fui na Una do Barreiro esse ano também. Já fui na Una de Contagem, tanto na Unidade Velha quanto na Unidade Nova. Uh, Divinópolis, Divinópolis eu já falei. É, eu sempre estou pelas unas aí, devo estar tá esquecendo de alguma que eu já fui, mas é sempre um prazer estar com vocês aqui na una. É, muito obrigado à professora Tatiana Puiati, à minha amiga né, de faculdade, professora Alessandra Mara, a outra pessoa que eu tenho um carinho super especial, que é essa minha amiga de muitos e muitos anos, desde a época da faculdade, foi minha colega na Atlética. Da faculdade, fez um tempinho de estágio comigo, né? A Ana Luísa Perim. Ana, é muito legal te ver coordenando a UNA de Betim. E eu agradeço demais por esse convite que você me fez. Junto aí com o professor Everson, com a Rayane com todo mundo aí que está nos acompanhando, com a professora Cláudia Viegas, minha colega lá do doutorado da PUC. Enfim, estou entre amigos. Ah, Una Bom Despacho, né, gente? Claro, fui lá em Bom Despacho. Ano passado também, foi uma honra estar lá em Bom Despacho com todo mundo. E é muito legal, eu gosto bastante de bater esse papo com a galera da UNA, porque eu curto muito o Grupo Anima e sei que vocês estão numa excelente faculdade. Mas sem perder muito tempo, vamos entrar diretamente no tema que eu escolhi para palestrar dessa vez. Estou até com o meu último certificado aqui, ó, da UNA Barreiro, que eu fui e que, na verdade, foi o último lugar que eu palestrei antes dessa situação. Que o mundo inteiro atravessa antes dessa pandemia. Foi minha última palestra, talvez a minha última aula presencial, já que na semana seguinte, essa palestra foi no dia 11 de março, na semana seguinte a gente já entrou nesse período é, necessário de quarentena. Vamos ver se aos pouquinhos a nossa vida vai voltando ao normal. Bom, eu separei um tema, que é o tema do momento, a gente até trocou o tema é, no início dessa semana. Dada a repercussão que o pedido de demissão do ex-ministro e ex-juiz federal Sérgio Moro causou eh, no Brasil inteiro. Foi uma enorme repercussão, foi o tema mais falado em todos os jornais, em todos os eh, eh, órgãos de mídia, na internet, em redes sociais e por aí vai. Então, pessoal, eu escolhi esse tema junto com a Ana Luísa, para a gente debater um pouco com vocês. Porque vamos ser honestos, eu, Bruno, na minha faculdade, eu não tinha tive muita aula sobre segurança pública. Eu espero que os professores hoje, aí da UNE, estejam trabalhando um pouco mais o tema da segurança pública dentro da cadeira de direito constitucional, porque realmente, gente, é um tema muito relevante de ser abordado. Por quê? Primeiro, Muita gente confunde as atribuições da polícia federal. Se eu perguntar para você que está me assistindo, quais são as atribuições da polícia federal, você saberia me dizer quais são essas atribuições? Onde que elas estão descritas? É na Constituição? É na legislação infraconstitucional? Onde é que nós vamos achar, encontrar? As atribuições do órgão Departamento de Polícia Federal. Pois bem, vamos lembrar primeiro da estrutura. Lembra da aula de Constitucional? Quando você estudou Poder Executivo na aula de Direito Constitucional, se você não estudou, vai estudar e vai lembrar dessa nossa palestra. Você tem lá o chefe do Poder Executivo, que é o presidente da República, e abaixo do presidente da República, nós vamos ter os seus ministros, os vários ministérios. De acordo com cada área. Então, tem lá Ministério da Agricultura, Ministério da Economia, Ministério da Educação, Ministério da Saúde, Ministério da Justiça e Segurança Pública. Esse é o nome mais recente deste ministério, que tradicionalmente era chamado apenas de Ministério da Justiça. O Bolsonaro, para a gente tratar do caso atual, quando venceu as eleições em 2018. Ele entendeu por bem convidar o juiz, até aquele momento, Sérgio Moro, para, como ícone do combate à corrupção, por ter presidido as principais fases da Operação Lavanjato, para ser o seu ministro da Justiça. Então, o governo do Bolsonaro, desde o início, se baseou naquilo que eram chamados superministros. O primeiro superministro era o Paulo Guedes, da Economia. E o segundo superministro seria o Sérgio Moro, da Justiça e Segurança Pública. Por que eu estou abordando isso? Isso é fundamental para a compreensão da nossa palestra. Porque, abaixo da estrutura do ministro da Justiça ou do Ministério da Justiça, como queiram, nós temos vários órgãos com atribuições descritas na Constituição. Então, nós temos lá, por exemplo como órgão subordinado ao Ministério da Justiça, a Secretaria de Proteção ao Consumidor. Nós temos lá uma Secretaria de Defesa da Concorrência, um conselho, na verdade. Nós temos lá a Polícia Rodoviária Federal, a PRF. E nós temos lá talvez aquele órgão com maior feixe de atribuições que é o Departamento de Polícia Federal, ou simplesmente chamado pela Constituição de Polícia Federal. Então a Polícia Federal, ela é um órgão vinculado ao Ministério da Justiça e da Segurança Pública, que por sua vez está vinculado ao Poder Executivo da União. Então, está vinculado ao Presidente da República e numa cadeia hierárquica ao ministro da justiça. Todo mundo entendeu até aqui? Este órgão Polícia Federal, ele é chefiado por um delegado de Polícia Federal de carreira, integrante da classe especial. Porque a Polícia Federal tem cinco carreiras. Quem quer fazer concurso para PF, presta atenção agora. Nós temos o cargo de delegado de Polícia Federal, de agente de Polícia Federal, de escrivão de Polícia Federal, de papiloscopista policial federal e de perito criminal federal. O único destes cargos que exige diploma em direito, a faculdade que você está fazendo, é o cargo de delegado de Polícia Federal. Se você já contar com três anos de prática jurídica ou policial, você está habilitado a prestar o concurso de delegado. Ah, Bruno, então eu não posso fazer assim que eu sair da faculdade, não? Não. Primeiro você vai ter que ter experiência por três anos. Na época que eu fiz, não tinha isso. Então eu passei logo depois de formado, porque ainda não havia uma legislação que exigia esses três anos de prática jurídica ou prática policial para o ingresso na carreira de delegado. Quando você entra na carreira de delegado, passa lá no concurso, que tem prova objetiva, prova discursiva, teste de aptidão física é, tem que fazer teste físico, avaliação psicotécnica, avaliação médica, investigação social para saber quem é você que quer entrar na PF, prova oral. É, prova oral lá em Brasília, tem que responder as perguntas dos examinadores. Prova de títulos, se você tiver uma pós-graduação, livro escrito, mestrado, doutorado, isso também conta ponto. E for aprovado em todas as matérias do curso de formação profissional que existe lá na Academia Nacional de Polícia em Brasília, fica em Sobradinho, ao lado de Brasília, aí sim. Você será nomeado e tomará posse como delegado federal. Mas quando você entra para delegado federal, você entra na terceira classe. Depois de alguns anos você vai para a segunda classe. Mais alguns anos você vai para a primeira classe, até que você se torna um delegado classe especial. Então a classe de entrada é a terceira, vai para a segunda, vai para a primeira, até que chega na classe especial. Por que, que eu fiz esse giro todo? Para lhe falar que desde o ano de 2014, isso é recente, tem só seis anos, só podem ocupar a carreira de diretor geral do órgão Polícia Federal delegados de Polícia Federal que ocupem a classe especial. Eu já sou um delegado de Polícia Federal, classe especial, depois de 17 anos. Na carreira, perfeito? Se você passar amanhã nesse concurso, você não pode ser o diretor geral, porque você estará na terceira classe. Eu estou levantando toda essa polêmica para a gente entender o cerne do nosso debate, perfeito? Então, o presidente da República ele pode escolher livremente qualquer delegado de Polícia Federal, classe especial. Para ocupar a cadeira, para ocupar a função de diretor geral do órgão, perfeito? Qualquer delegado de Polícia Federal classe especial pode ser escolhido pelo presidente da República, não é pelo ministro da Justiça, para ser diretor geral da Polícia Federal. Quando o Moro. Aceita o convite do Bolsonaro? O Bolsonaro fala o seguinte para ele: isso foi dito tanto pelo Bolsonaro quanto pelo Moro. Você terá carta branca para montar o seu time. Você terá carta branca para montar a sua equipe. Pois bem, o Moro era muito próximo de um delegado de Polícia Federal, classe especial, que trabalhou com ele lá em Curitiba. Como superintendente, chefe da Polícia Federal no Estado. Superintendente nada mais é do que isso: é o chefe da Polícia Federal em cada um dos 27 Estados que nós temos na Federação Brasileira. Então, ele tinha um contato muito próximo com o superintendente da Polícia Federal do Paraná, chamado Maurício Valeixo. Como ele tinha carta branca, ele vira para o Bolsonaro e fala: presidente eu já escolhi minha equipe. Para chefiar a Polícia Federal, eu quero que seja nomeado por Vossa Excelência o delegado de Polícia Federal classe especial Maurício Valeixo. Com quem eu trabalhei em Curitiba, eu tenho confiança que ele será um bom nome para a chefia da PF, e essa é minha indicação. O presidente fala: Tudo bem, Moro. Vou nomear este Chefe para a Polícia Federal, para o cargo de diretor geral, que tantas vezes eu tenho certeza vocês ouviram falar nos últimos dias. Qual vai ser a função desse diretor geral? Ora, ele vai coordenar todos os trabalhos da Polícia Federal, ou seja, ele será a pessoa que liderará o órgão. Enquanto gozar da confiança de seus superiores hierárquicos, o ministro da Justiça e o presidente da República, então ele terá todo o feixe de atribuições da Polícia Federal sob o seu comando. E a Polícia Federal ela tem suas atribuições, como eu comecei a falar, descritas. Quem estiver anotando. No artigo 144, parágrafo 1, da Constituição da República de 88. Então, você abre lá a Constituição de 88, no 144, parágrafo 1. Você vai ver lá assim: ó, a Polícia Federal, instituição permanente, mantida pela União, que é dividida em carreiras, já sabemos quais são as cinco carreiras policiais federais: delegado, agente, escrivão, papiloscopista e perito. Ela se destina a. E aí nós vamos ter quatro incisos no parágrafo primeiro. O primeiro inciso é a grande atribuição da polícia federal: apurar, prevenir e reprimir crimes contra a União. Então, por exemplo, se você falsificou dinheiro, você tem uma fábrica de moeda falsa na sua casa. Quem vai investigar esse delito de moeda falsa? A polícia federal, porque a atribuição de emitir moeda no Brasil é da União. Logo, isso viola um serviço da União. Então, a falsidade de dinheiro no Brasil é um tipo de crime apurado pela Polícia Federal. Outro exemplo: se um policial federal ou rodoviário federal é morto por um bandido em serviço, quem vai apurar esse homicídio? A Polícia Federal. Por quê? Porque quem foi morto. Foi um funcionário público federal, um servidor público federal, no exercício de suas funções. Se você chegar amanhã no INSS, que é uma autarquia federal, e xingar lá a pessoa que está te atendendo no INSS, você vai ter um crime de desacato, porque você desacatou um funcionário público federal no exercício da função. Quem vai apurar isso? Polícia Federal. Então, sempre tiver uma autarquia federal, um órgão federal. Uma empresa pública federal, gente, quando tem assalto a carteiro na rua, aí, perdeu o carteiro? Quem vai apurar esse roubo a carteiro é a Polícia Federal, por quê? Porque o Correio, até hoje, é uma empresa pública federal. Se amanhã o Correio for, for privatizado, como estão dizendo que vai acontecer, o que nós teremos? Que a atribuição para assalto a carteiro deixa de ser da Polícia Federal, porque os Correios deixaram de ser uma empresa pública federal. Se amanhã alguém pular o um muro da UFMG, Universidade Federal de Minas Gerais, e furtar alguma coisa lá no campus da UFMG, quem vai apurar isso é a Polícia Federal, porque é o campus de uma universidade federal. Então há um interesse da União. Então grava isso. Será a atribuição da PF apurar infrações que violem, que atinjam, que ofendam? Bens, serviços e interesses, olha a trilogia. Bens, serviços e interesses da União, de suas autarquias, de suas fundações, de suas empresas públicas federais. Mas a Polícia Federal não vai fazer só isso. Então, a Polícia Federal ela tem outras atribuições, são mais de 40. Ah, você vai ficar falando todas? Claro que não, fica tranquilo, respira. Mas são mais de 40. Então, tráfico de drogas é da Polícia Federal qualquer tráfico, tá? Não é só o um internacional não. Muita gente pensa isso de maneira equivocada. Contrabando e descaminho é crime apurado pela Polícia Federal. Crimes que ofendam direitos humanos, um grande massacre pode ser apurado pela Polícia Federal, desvio de verba pública federal. Olha a corrupção aí, gente. Olha a Lava Jato aí. Olha o Petrolão. Desvio de verbas públicas federais, vai ser a Polícia Federal. Inquéritos que tramitam perante o STF, não está tendo essa polêmica de inquéritos tramitando perante o STF? Nós temos um núcleo na Polícia Federal chamado núcleo de inquéritos especiais, que vão tocar esses inquéritos instaurados no âmbito do STF. Perfeito? Crimes contra o meio ambiente. Então, lembra aquele vazamento de óleo que nós tivemos no ano passado na costa nordestina? Quem está apurando aquele delito ambiental é a Polícia Federal. Crimes praticados contra comunidades indígenas. As comunidades indígenas são tuteladas pela União. Crime que vai ser apurado pela Polícia Federal. Quando eu tenho uma organização criminosa. Dedicada a roubar bancos, carro forte em vários estados do Brasil, roubo de carga em vários estados do Brasil, falsificação de medicamentos, misoginia praticada pela internet, tudo isso vai se enquadrar nesse feixe de atribuições que tanto a Constituição quanto as leis infraconstitucionais estabelecem para a nobre Polícia Federal. Então eu quero que vocês gravem uma coisa. A Polícia Federal sempre terá uma atribuição especificada por uma norma. Ou seja, é correto você dizer que a Polícia Federal sempre terá atribuições específicas. E aqui a gente faz a comparação com a Polícia Civil. Porque tanto a Polícia Federal quanto a Polícia Civil são polícias Judiciárias. Polícia Judiciária não é aquela polícia que está vinculada ao Judiciário. Toda polícia é órgão do Poder Executivo, por favor. Polícia Judiciária é aquela polícia que normalmente atua depois do crime. Você vai ler isso em todo o manual de processo penal que você estudar. A polícia que atua prevenindo o crime é a polícia administrativa. Polícia Rodoviária Federal, está lá fardada nas estradas. Polícia Militar, passando com as viaturas e protegendo a nossa sociedade. Essas são polícias administrativas, polícias que trabalham com ostensividade, que devem trabalhar para evitar, prevenir a ocorrência de crimes. Já a Polícia Civil e a Polícia Federal, elas atuam normalmente, quando o crime já está ocorrendo ou depois que o crime ocorreu, visando investigar. Daí o nome polícia investigativa. A polícia militar não é uma polícia investigativa. A polícia rodoviária federal não é uma polícia investigativa. O papel de polícia investigativa, pelo nosso programa constitucional, ele foi reservado à polícia civil no âmbito dos estados e a Polícia Federal no âmbito da União. Perfeito? Agora, quando é que vai ser a atribuição da Polícia Civil investigar e quando é que será a atribuição da Polícia Federal, para não termos conflito? Quando você estuda em Direito Constitucional o Poder Judiciário, você aprende que, vamos lembrar, a Justiça Federal, lá no artigo 109, eu estou falando de justiça eu não estou falando ainda da polícia. A Justiça Federal, no artigo 109 da Constituição, ela vai ter uma competência específica. Compete à Justiça Federal processar e julgar. Então lá vão ter todos os casos em que a, poli a Justiça Federal ela vai ser a Justiça competente em razão daquela matéria delimitada pela Constituição. O que não for da Justiça Federal Comum será da Justiça Comum Estadual. Então, qual é a competência da Justiça Comum Estadual? Tudo aquilo que não for competência das justiças especializadas, trabalhista, eleitoral, militar. E tudo aquilo que não for competência da Justiça Federal. Então, fica na vala comum na competência residual. Da Justiça Comum Estadual. A gente pode usar esse raciocínio analogicamente para chegarmos às atribuições da Polícia Civil. Então, eu sei que tem vários alunos da UNA que são policiais civis. E eu lhes pergunto: quais são as atribuições da Polícia Civil? A resposta é muito simples: a Polícia Civil terá todas as atribuições que não forem da Polícia Federal. Ou seja, a Polícia Civil vai apurar todos aqueles delitos que, em princípio, não se enquadrarem dentro das atribuições da Polícia Federal. Então, pensa assim: a Polícia Federal vai ter atribuições específicas, ela só vai apurar crime descrito na Constituição ou descrito em leis infraconstitucionais. Dou como um exemplo dessas leis a Lei 10446, que é uma lei que amplia cada vez mais as atribuições da Polícia Federal. Então, a PF sempre tem atribuições delimitadas em lei. Então, o diretor geral ele vai coordenar as atividades que a PF deve cumprir por força da Constituição e das leis infraconstitucionais. Então, eu vou ter várias áreas. Dentro da PF, área de entorpecente, área de direito internacional com a Interpol, crimes transnacionais, vai ter a área de crimes contra a fazenda pública, vai ter a área de delitos contra a corrupção, de crimes contra a previdência social, de delitos vinculados à migração. Então, você contrata um coiote, né? Ana Luísa Perim é lá de governador Valadares, ela contrata um coiote. Para fazer a entrada ilegal dela lá nos Estados Unidos. Esse tipo de delito também será atribuição da Polícia Federal. Esses delitos transnacionais com repercussão internacional normalmente são de atribuição da PF. Então, eu repito, para você nunca mais esquecer e essa palestra online ter valido a pena: a PF tem atribuições específicas, a Polícia Civil tem atribuições específicas. Residuais. Então, aos meus amigos da Polícia Civil que estão nos assistindo e são alunos da UNA, quais são as atribuições da Polícia Civil? Resposta simples e direta: todas aquelas atribuições que não forem da Polícia Federal, afinal de contas, a atribuição da Polícia Civil se dá de maneira residual. Perfeito? Então, eu dei esse panorama geral. Para vocês entenderem onde está a PF na Constituição, 144 é o artigo, não se esqueçam. Depois da palestra, vocês vão dar uma lidinha nesse artigo, que eu sei que vocês são curiosos e estudiosos acima de tudo. Dá uma lidinha na 10.4.4.6 de 2002, quem estiver anotando, essa lei é muito interessante, 10.4.4.6 de 2002, para vocês entenderem esse panorama geral. Então, o presidente da República, voltando, ele escolhe alguém. Desde que seja delegado de Polícia Federal classe especial para ser o chefe da instituição. Gente, antes de 2014 o presidente podia escolher qualquer pessoa. Ele podia olhar para minha amiga Alessandra Mar e falar: "Tá aí, Alessandra, você vai ser a diretora da Polícia Federal lá. Você está doido? Eu não conheço nada, não, mas você é da minha confiança. Então vai lá e senta na cadeira de diretor geral. Gente, até 2014 isso era possível." Até que a Dilma Rousseff editou uma medida provisória em 2014, 657 é o número da medida provisória, que foi convertida na Lei 13.047. E essa lei estabeleceu que só pode ocupar a cadeira de diretor geral quem for delegado de Polícia Federal classe especial. Foi uma grande vitória da carreira de delegados. Porque imagina, Alessandra, minha amiga, nada contra você, você não conhece a cultura do órgão, às vezes você não sabe como funciona o órgão, como é a gestão de pessoas, é delicada no ambiente policial. Então foi ótima essa mudança de 2014, perfeito? E aqui já começam as perguntas dos alunos. Ô Bruno, mas não é o Moro que escolhe? Não, o que havia era um acordo de cavaleiros. Você pode formar a sua equipe, o presidente disse. O Moro, muito obrigado, eu indico o Maurício Valeixo. Só que com o passar dos anos, eu estou falando dos casos que foram noticiados, ou melhor dizendo, dos fatos que vieram a público. Dos fatos que vieram a público pelo, é, pela declaração do Sérgio Moro na sexta-feira de manhã, pelas palavras do presidente Jair Bolsonaro na sexta-feira à tarde. Houve uma quebra desse acordo de cavalheiros a partir do momento em que e o presidente não nega isso. Ele quis alterar a chefia da Polícia Federal, contrariando, contrariando, repito, aquele acordo, aquele trato que ele tinha feito com o Sérgio Moro. O Moro perguntou para ele: "Mas por que mudar a chefia da Polícia Federal, já que nós estamos com ótimos índices de combate à criminalidade, estamos tendo recorde de apreensão de drogas, estamos evoluindo em vários quesitos?" Não há critério técnico para a substituição do diretor geral. E o Bolsonaro ficou por meses insistindo nessa troca. Eu não tenho elementos para dizer o porquê o presidente insistiu tanto, junto a Sérgio Moro, para a realização dessa troca. Mas, do ponto de vista da legalidade estrita, o presidente pode, a qualquer momento, substituir o diretor geral. Repito, com qual interesse eu não sei. Isso vai ser investigado, inclusive, num inquérito policial cuja abertura foi autorizada ontem pelo STF, pelo decano da Corte, o ministro Celso de Mello. Vocês devem ter visto isso na imprensa, nas redes sociais. Então agora será um aberto o inquérito policial para investigar quem estava falando a verdade, se era o ex-ministro Sérgio Moro ou se era o atual presidente da República. Será que realmente havia uma intervenção ou uma intenção de intervenção política, não técnica, no âmbito da direção geral da Polícia Federal? Eu não posso dizer nem que sim, nem que não. Afinal de contas, temos agora um instrumento persecutório adequado. Um inquérito policial para nós descobrirmos a verdade desses fatos que, obviamente, são gravíssimos. Agora, vamos entrar no ponto da autonomia propriamente dita. A pergunta que eu deixo para vocês é: a Polícia Federal tem autonomia? O que é autonomia, gente? A gente fala em autonomia dos Estados-membros, né? A gente fala no direito civil minha matéria em autonomia privada. O que é autonomia? A autonomia vem do latim. Auto é própria, nomia é norma. Então a gente fala que tem autonomia aquele que pode construir as suas próprias normas. Eu, Bruno cidadão, tenho autonomia privada. Eu posso escolher se eu contrato ou não. Se eu adquiro a propriedade de um bem ou não, se eu me caso ou não, se eu faço testamento ou não, essas escolhas na minha vida estão dentro do espectro da minha autonomia privada. O direito civil ele é maravilhoso, por quê? Porque ele tutela as nossas escolhas privadas, a partir desse princípio chamado de princípio da autonomia privada. Então quando eu lhes pergunto se a Polícia Federal tem autonomia, eu estou lhes perguntando se há consagrado na Constituição ou numa lei infraconstitucional a possibilidade da Polícia Federal se autogerir, se autogovernar, construir as suas próprias normas. E a resposta é não! A Polícia Federal não tem autonomia. Anote quem estiver escrevendo. Não tem. Ah, Bruno, mas isso está sendo tão debatido que eu fico até perdido. Pois é, há uma desinformação neste ponto. Por isso a relevância desse nosso bate-papo. A Polícia Federal não tem, gente, autonomia. Ah, mas eu ouvi até o Moro falar que na época dos governos do PT, a Polícia Federal tinha autonomia sim. Gente, essa autonomia era uma autonomia fática, que não se confunde com uma autonomia resguardada em lei, uma autonomia normativa. O que é uma autonomia fática? Eu sou presidente e vou deixar eles trabalhando aí, fazendo o serviço deles. Não vou ficar interferindo em inquéritos policiais. Isso foi uma verdade no primeiro mandato do Lula, 2002 a 2006. E o que a Polícia Federal fez de 2002 a 2006? Ela começou a sua doutrina de mega operações. Eu entrei exatamente no comecinho do mandato do Lula lá na Polícia Federal. Meu concurso é de 2002. É, tempo passa. E a Polícia Federal construiu toda uma doutrina para executar grandes investigações e grandes operações. Quem é mais antigo vai lembrar que na década de 90 não era comum grandes operações da Polícia Federal. Isso é uma coisa que começou dos anos 2000 e poucos para cá, exatamente coincidindo com o primeiro mandato do governo Lula, quando entraram milhares de novos policiais federais num concurso aberto ao final do mandato do Fernando Henrique. Então, a Polícia Federal investigou o Zé Disseu que era braço direito do Lula, figura forte do PT, investigou o Palocci, Antônio Palocci, lembram desses nomes? José Dirceu, Antônio Palocci. Oh, gente, a Polícia Federal chegou até a prender o irmão do Lula. E a Polícia Federal foi essencial na descoberta daquele que até então era o primeiro grande caso de corrupção desvelado no Brasil, que foi o Mensalão. Lembra do Roberto Jefferson? É esse mesmo, que está agora se aliando ao Bolsonaro. Ele revelou toda a podridão que existia na relação entre poder executivo e legislativo no âmbito da União. O escândalo do Marcos Valério, vocês devem lembrar desses nomes. Então, a Polícia Federal, sobre o comando da época do ministro Márcio Tomás Bastos, que era ministro da Justiça, já falecido. Ela teve sim uma tranquilidade para trabalhar, mas sem uma autonomia consagrada em qualquer lei. Tanto é que no segundo mandato, o Lula já começou a pensar, até por pressão do PT, esse negócio de dar autonomia para a PF não é bom. E o Lula já começou a pensar em trocar o diretor geral. É, o Lula! Fazendo coisas bem parecidas com as que o Bolsonaro está fazendo, tá bom? Vamos sair das polaridades, galera. Vamos sair desses extremos. Ok? O Lula, em 2007, fez algo muito parecido. Ele começou, isso tem a, joga no Google. Pode jogar no Google. Em 2007, você vai encontrar no Google. O Lula tentou também trocar a direção geral da Polícia Federal. Substituiu lá um delegado por outro. O doutor Luiz Fernando substituiu o delegado Paulo Lacerda. Quando veio a Dilma, depois do Lula. A Dilma trocou de novo, entrou o Leandro Daelo, também delegado de carreira, delegado federal. Quando a Dilma cai, entra o Temer. E na época da Dilma é importante lembrar, a Polícia Federal continuou fazendo mega operações, inclusive o começo da Lava Jato se deu no governo da Dilma. E vários vários apoiadores da presidenta exigiam do então ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, sabe o quê? A substituição do diretor-geral da Polícia Federal. Quando o Temer entra depois do impeachment da Dilma, ele troca o diretor-geral de novo, coloca alguém de sua confiança. E o Temer, mais grave, tinha um inquérito tramitando na Polícia Federal que gerou até a prisão do Temer, vocês lembram? Que o Temer foi preso aí uns dois anos atrás? E o que, que o Temer fez? Troca o diretor geral, que começa a defender publicamente o Temer. Fazer papel de advogado, como diretor da Polícia Federal. O que, que aconteceu com esse diretor? Durou três meses no cargo e caiu. Foi substituído por outro, que ficou até o final do governo Temer. Vem o Bolsonaro com o Moro designam Maurício Valeixo com capacidade técnica, um excelente delegado para chefiar a PF. E de repente o que o presidente faz? A mesma coisa que o Lula, a mesma coisa que a Dilma, a mesma coisa que o Temer, ele vai e quer trocar a diretoria da Polícia Federal. A pergunta que eu quero deixar para vocês é: Se coloquem no lugar de um delegado federal que está investigando delitos contra grupos políticos poderosos, contra grupos econômicos ultra relevantes. Eu tenho certeza que só de pensar isso já dá uma adrenalina, porque você sabe que você não vai ter vida fácil daqui em diante. Quando se mexe com grandes interesses, sejam eles políticos ou econômicos, esses grupos vão reagir. De alguma forma, eles vão reagir. Eles vão espernear. E o mínimo que você deseja enquanto delegado nesse momento é ter autonomia para exercer o seu trabalho. Especialmente o trabalho que é o mais difícil de ser feito no Brasil, que é o trabalho de combate à corrupção. Você não deseja ser perseguido porque fez simplesmente aquilo que a Constituição e as leis do seu país lhe determinam fazer. Então, tal qual se passa com o Ministério Público, tal qual hoje nós temos no âmbito da Defensoria Pública. Eu e os meus colegas delegados federais, a partir da nossa Associação Nacional de Delegados de Polícia Federal, ADPF, defendemos a aprovação de uma emenda constitucional que conceda a verdadeira autonomia a essa instituição tão relevante nos últimos anos no cenário nacional. Em todas as pesquisas que são feitas no Brasil. De credibilidade de órgãos públicos, a Polícia Federal está entre os três primeiros. Há mais de 15 anos. Todas as pesquisas que são feitas junto à população, no que tange a credibilidade de órgãos, a Polícia Federal é top 3. Se esse órgão é tão relevante para o Brasil, esse órgão precisa ter autonomia para trabalhar. Então, a Polícia Federal quer fazer o seu próprio orçamento e encaminhá-lo ao Congresso. Ela quer decidir, gente, a hora que ela vai abrir concurso. Já demorou algumas vezes oito anos para sair concurso para delegado? Isso é um absurdo. A carreira fica defasada, fica mais difícil de trabalhar. A Polícia Federal quer ficar protegida contra interveniências indevidas de quem quer que seja. Porque é isso que nós, delegados, aprendemos na academia de polícia: investigar doe a quem doer. E para isso, eu acho que vocês já perceberam, ter autonomia é fundamental. E já existe tal tá, uma proposta de emenda constitucional, uma PEC, tramitando no Congresso. É a PEC 412 de 2009. Essa PEC, ela sugere, ela propõe uma alteração no artigo 144, parágrafo 1 da Constituição, para que lá fique constado expressamente que a Polícia Federal, não por um favor de um governante, porque esse governante também pode ser investigado né? por uma polícia republicana, uma polícia de Estado, e não uma polícia de governo. Polícia de governo é aquela que faz o que o governante quer. Polícia de Estado é aquela que faz o que a Constituição manda. São coisas completamente distintas. Então, nesse 144, pela PEC 412 de 2009, vai constar lá essa autonomia de modo expresso para a Polícia Federal, aos moldes que a gente tem em outros órgãos. Ah, Bruno, e aí, como é que ficaria a escolha do diretor geral? Poderia -se continuar sendo feita pelo presidente, mas por que não estabelecendo um mandato? Os chefes do Ministério Público não têm mandato? Por que, que ninguém está falando na retirada do Procurador-Geral da República? Porque ele tem um mandato de dois anos. Assim aconteceu com a Raquel Doge, assim aconteceu com o Janot e com tantos outros. Todos eles têm um mandato fixo, então não vai ser discutido no meio do caminho se ele vai ser substituído ou não. Então, por exemplo, se o Maurício Valeixo, pivô de toda essa discussão na semana passada, tivesse um mandato fixo, o Bolsonaro só poderia substituí-lo ao final do mandato. Ou se esse vier a sofrer um impeachment. Quem tem mandato sofre impeachment. Então, o diretor da PF com poderia sofrer um impeachment. Se, por exemplo, cometeu um erro grave, foi flagrado em ato de corrupção e por aí vai. Perfeito? Por questões técnicas e não por questões de vontade do governante. Então, nós defendemos a autonomia da PF, mandato para o diretor geral. E também, por que não, assim como acontece no Ministério Público, acontecer também na polícia? Estamos falando de instrumentos de aperfeiçoamento de uma democracia. A gente não pode dar passos para trás. A gente tem que evoluir enquanto Estado democrático de direito. Então, por que não essa é a sugestão os delegados da própria carreira votarem numa lista tríplice? E essa lista tríplice, como acontece com o Ministério Público, ela é enviada ao presidente da República, que, dentre os três, escolhe um para ser o diretor-geral. Aqui nós estamos estabelecendo um sistema de freios e contrapesos. A classe de delegados apontou. Achamos que os três melhores para assumirem a instituição são o Antônio, o João e o Zé. Tá bom? Beleza, o presidente, eu escolho o Antônio, independentemente da ordem de votação. Mais votado, segundo mais votado, terceiro mais votado. O presidente escolhe. O presidente Bolsonaro não escolheu na lista tríplice do Ministério Público Federal, sabiam disso? Os procuradores da República votaram em três, ele escolheu o Aras, que não integrava a lista tríplice. Desrespeitando uma tradição que vinha de décadas no Brasil. Ou seja, a gente não pode ter perdas democráticas nesse sentido. E quando eu falo de perdas democráticas, eu falo em perdas nesses sistemas que você aprende em direito constitucional de check and balances, ou seja, de freios e contrapesos. Ah, Bruno, mas quem controlaria uma Polícia Federal autônoma? Os mesmos órgãos. A Controladoria Geral da União continuaria controlando a PF, o Tribunal de Contas da União, o Ministério Público Federal continuaria fazendo o controle externo da Polícia Federal. A corregedoria da Polícia Federal é uma das mais exigentes do Brasil e continuaria fazendo o chamado controle interno. Então, eu quero terminar essa nossa palestra com uma pergunta. A quem interessa uma Polícia Federal cujo diretor-geral pode ser substituído a qualquer momento, independentemente da sensibilidade? E dos envolvidos nas investigações conduzidas por esse órgão. A quem interessa uma polícia federal e também uma polícia civil, uma polícia judiciária, que não tenha autonomia para investigar. Eu acho que com essa frase a gente pode terminar esse nosso bate-papo. E eu agradeço aí mais uma vez à Una pelo carinho que sempre tem comigo. Eu acho que nos últimos dois anos eu devo ter ido umas oito ou dez vezes na una e eu quero ser convidado sempre. Aproveitem esse período de quarentena para aprimorar seus estudos, comprem livros, estudem doutrina, porque a meta é sairmos cada vez mais fortes em termos de conhecimento e de estudos. Eu convido vocês para me seguirem na minha rede social, segue lá no Instagram, zampierbruno, tá bom? Eu quero um monte de gente me seguindo. Quem não segue ainda, segue lá agora, Zampier Bruno. Eu estou no Instagram, eu estou no Facebook, eu estou no Twitter, eu estou em todas as redes sociais, e por lá, vez ou outra, a gente levanta algumas dessas polêmicas para tentar iluminar um pouco a cabeça da galera e tentar também evoluir o debate, sempre com respeito, nunca com autoritarismo e sempre respeitando a nossa democracia. Obrigado, gente. Eu fico à disposição aí do Everson. Muito obrigado, professor Bruno Zambier. Nós já temos algumas perguntas aqui. Eu vou projetar daqui a pouco que o link, né, para que os alunos é, possam fazer perguntas caso queiram. E a primeira pergunta que tem aqui, ela diz respeito à profissão, né, do delegado de polícia. É, perguntaram como é que é o início da carreira, né, do delegado de polícia federal. Que você contar um pouquinho de sua experiência, até porque as pessoas parecem que acham que são só louros né, na, na profissão, <laughs> e eles não sabem, né? Ontem eu tive acompanhando a na entrevista na Itatiaia, acompanhei também a live que é, foi, foi feita anteriormente, né? E é, essa pergunta foi até propícia feita aqui, né? Então eu acho que é interessante. Então, a palavra está com o senhor, seu Bruno. Bom, o começo é fronteira fronteira, região norte, normalmente são lotações bem difíceis. Eu, por exemplo, quando tomei posse, eu fui para Ponta Porã, que é um agradável município no Mato Grosso do Sul, divisa com o Paraguai. Com Pedro Juan Cabaleiro. Não tem nenhum rio que divide a cidade, é uma avenida, desse lado da rua é Paraguai, do outro lado da rua é Brasil. Então é bem complicado, o início da carreira, mas eu tenho saudades dessa época, porque você aprende muito. É uma verdadeira escola trabalhar no norte, na fronteira, e depois de alguns anos você consegue ser é, transferido transferido aí para algumas localidades mais próximas. Então, o começo, viu, Everson, é, ele é exatamente um começo nas fronteiras, nas lotações mais distantes. Normalmente, ah, em capitais do Norte, então você vai para Roraima, Acre, Amazonas, Pará, Rondônia, são os estados que mais têm vagas, algumas fronteiras do Sul, como Foz do Iguaçu, Dionísio Cerqueira, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, como eu fui lá para Ponta Porã, o Rio Grande do Sul também tem muitas delegacias na fronteira ali com o Uruguai e com a Argentina, enfim, você fica normalmente um pouco longe de casa, mas aos poucos. Você vai voltando para mais perto, aos poucos é, você vai voltando mais para perto de casa. Eu demorei aproximadamente seis, sete anos para voltar para Belo Horizonte. Mais uma pergunta vindo aqui. É... Foi feita uma pergunta por um dos nossos alunos aqui, ele não, não se identificou, pelo menos eu não estou conseguindo localizar o nome dele aqui no formulário, mas ele perguntou, né, ou ela, até que ponto. O presidente da República pode interferir em uma investigação, seja da Polícia Civil, seja da Polícia Federal? A resposta é muito simples, e eu queria que todo mundo ouvisse. O presidente não tem este poder. Foi claro? O presidente jamais, ou o governador, no caso da Polícia Civil, jamais pode interferir numa investigação que está em curso. Isso é crime de responsabilidade. Isso é interferência indevida. A Polícia Federal não pertence ao governo. A Polícia Federal pertence ao Estado brasileiro. Assim como a Polícia Civil não pertence ao governador atual. Ela pertence ao Estado de Minas Gerais. Então, ele não tem o direito de pedir relatórios à Polícia Federal sobre investigações que estão em curso. Isso, se foi feito, configura sim, juridicamente. Crime de responsabilidade, a gente não precisa ter dúvida a respeito disso. É, mas, além, além das perguntas, temos vários comentários que foram enviados aqui, parabenizando, falou que a aula está fantástica. Tem uma Legal. pergunta aqui sobre bem digital, parece que é um aluno que te é. acompanha também, né? Sabe que. Tá ali o livro Foi a sua dissertação, sua dissertação é. e é o seu livro, né? É. Então, essa aí nós vamos fazer daqui a pouco. Mas tem uma aqui que um aluno fez, no seguinte sentido: ele também está perguntando aqui sim, se, o seu comentário sobre qual o impacto, né, desta dessa troca da polida que foi feita agora pelo presidente, né, dessa da exoneração, do que causou inclusive sim, sim. a exoneração do Moro e tal, frente à pandemia que o Brasil passa, né, que se era um momento mais propício, não era? Que qual foi o impacto disso no Brasil? Aí da, não é a sua, opinião, sua opinião. Aí não é a opinião do delegado Bruno, né? aí passa a ser a opinião, né, versão do cidadão. Eu acho que, quanto ao ministro da Justiça, acho que pouco impacto tem para a pandemia, a não ser desviar o foco da opinião pública. Eu acho que o impacto da pandemia maior está na demissão de uma semana antes, que é a do Mandetta, né? E torço para que a substituição do Luiz Henrique Mandetta pelo Traiche, que é o novo ministro, é, não gere um caos na saúde pública brasileira. É para isso que eu torço, para que o caos não venha a nos atormentar. Mas, em termos de ministro da Justiça, Honestamente, eu não vejo uma relação de causalidade direta. Ah, trocou o ministro da Justiça, agora isso vai piorar o combate à pandemia, porque já não era muito a atribuição do Ministério da Justiça, ele não era o ponto focal no combate à pandemia, esse ponto focal era do Ministério da Saúde. Bruno, é, eu sei que não foi o tema da nossa palestra, mas como teve mais de três comentários aqui falando sobre bens digitais, é. e as três perguntas eram no mesmo sentido. Né? Então, eu vou, acho, acho que é relevante fazer a pergunta, ainda mais que né, tem seu livro, tem sua dissertação, você domina mais, mais do que com maestria né, esse assunto. Um aluno perguntou assim: se rede, né, um não, três, se rede social pode ser considerado bem digital? Claro que sim. Já falamos isso lá no Barreiro, já falamos em Divinópolis, já falamos na Emorés, já falamos, acho que em Contagem não. Né? Já falamos em Bom Despacho, galera de Bom Despacho, um beijão para o pessoal muito carinhoso. Quero falar disso em Uberlândia, quero falar disso em Catalão, quero voltar em Betim para falar disso, quero falar disso em Lafayette, quero falar isso aí na Linha Verde, quero falar isso em todas as unidades da UNA que for possível falar. Na minha opinião, sim, as redes sociais são bens digitais e que nós poderemos dar o destino que bem entendermos, com base na autonomia privada, em caso de morte ou em caso de incapacidade. Essa é a minha tese. Ok, muito obrigado. E nós temos mais uma aqui chegando aqui agora. Está perguntando assim, é, doutor, qual é a importância da aprovação da PEC 412, né? É, que... Com a atuação da situação política atual. Eu, Como eu como eu, eu, eu não gosto muito, sabe, Everson, de. Centrar a coisa na política atual, no presidente atual, porque parece que só ele é, quis praticar esse controle da Polícia Federal, que não é verdade. Eu falei aqui durante a minha exposição: o Lula, a Dilma, o Temer. Parece ser uma obsessão dos governantes quererem controlar a Polícia Federal. Mas eu confio muito que com a aprovação dessa PEC, a Polícia Federal poderá agir ainda mais com autonomia porque o corpo técnico da Polícia Federal de delegados, agentes, escrivães, peritos e papiloscopistas é muito qualificado. E acredito eu que os servidores da Polícia Federal, que são o maior ativo da instituição, não vão admitir essa intervenção política. Os delegados que com que conduzem investigações sensíveis, pode vir o presidente que for, eles não vão admitir essa intervenção política. Eu acredito muito na força dos homens e das mulheres que compõem as trincheiras da Polícia Federal para barrar esse tipo de intervenção, que, ao meu ver, repito, configura crime de responsabilidade, ato de improbidade e coisas que o valham. Uma pergunta um pouco mais leve que agora, né, que veio aqui é. para a gente, é com relação à carreira. Né? Os alunos, ainda mais nos períodos iniciais, ficam muito interessados pela carreira, e aí tem uma pergunta que... Relativo a assim, quais são as habilidades é, interpessoais né, que uma pessoa que escolhe a carreira da segurança pública, ainda mais em nível né, da, da Polícia Federal, deve ter e deve trabalhar para poder alcançar? Né? É isso a pergunta, mais ou menos nesse sentido. Eu dei uma diminuída porque ela estava um pouco grande, mas é, é nesse sentido. É, eu, acho que, eu acho que toda profissão que envolve exercício de poder, eu acho que o equilíbrio emocional é fundamental. E cada vez mais eu constato isso. É, acho que falta de equilíbrio emocional, falta de inteligência emocional, é muito complicado para pessoas que exercem cargos de poder. Se a gente olhar a nova lei de abuso de autoridade, publicada no fim do ano passado, é, vocês vão ver que há uma preocupação claríssima contra esses arrobos, contra, essas, contra esses desequilíbrios emocionais que às vezes autoridades policiais acabam cometendo, como juízes também cometem, como promotores também cometem. Então eu acho que toda atividade que mexe com poder, o conhecimento técnico é fundamental. Como é uma profissão jurídica, o conhecimento jurídico, a bagagem jurídica, né, a leitura de livros é essencial, mas eu acredito muito, muito mesmo, que cada vez mais a inteligência emocional é a ferramenta chave para você ser uma pessoa bem-sucedida numa carreira pública que trabalhe com poderes. E inteligência emocional, né, galera? É uma coisa que você pode aprimorar. Temos cursos, temos livros. Então, é sempre bom a gente cuidar da nossa mente, da higienização da nossa mente, escolher o que vai entrar na nossa cabeça, né? Hoje a gente vive numa sociedade da informação, que a gente é torpedeado toda hora. De quantos grupos de WhatsApp eu já saí, gente? Porque só lixo. Ocupa meu tempo. Meu tempo tem que ser produtivo. Minha cabeça tem que estar tá limpa para receber boas informações. Então, o cuidado que a gente tem que ter hoje com fake news, como estão espalhando fake news nos últimos dias. Isso é uma lástima para qualquer estado, para qualquer democracia. Eu estou sugerindo, né, Eberson? Você viu lá ontem? Assistam um documentário do Netflix. Privacidade hackeada. Esse documentário deveria ser obrigatório. Uhum. Privacidade hackeada para uma aula de direito constitucional. Ver como é que as fake news interferem no processo eleitoral como um todo. Porque nós, eu, vocês que estão me assistindo, os professores que estão presentes, a gente costuma ter mais juízo crítico, nós estamos estudando. Nós estamos correndo atrás de conhecimento, mas não é a realidade da maior parte do Brasil. E como não é a realidade da maior parte do Brasil, nós temos uma população imensa de ignorantes. E que hoje todo mundo tem isso aqui, ó, tem uma parede celular, e fica recebendo notícia mentirosa, notícia falsa, e mais do que isso, espalhando. E isso, gente, vai causando prejuízos na nossa saúde mental. Então escolha quem você vai seguir em rede social. Escolha que grupo que você vai participar de WhatsApp. Verifique a veracidade da notícia. Critique amigos, parentes que divulgam o tempo todo notícia falsa. Como é que você descobre se é uma notícia é falsa? Joga no Google. Tem órgãos de imprensa grande repercutindo aquela notícia? Não, ninguém. É só site meia-tigela. Possivelmente aquela notícia é falsa. Eu acho que a gente, cada vez mais, tem que valorizar a verdade dos fatos, a rigidez mental e cuidar da nossa saúde, principalmente em época de quarentena. Ok, Bruno. É, inclusive, esse documentário aí, eu não tinha assistido até então. Eu assisti de ontem, depois que você indicou. Muito bacana mesmo. Me lembra né, muito... cara? Não, me lembra muito, não sei se você, você chegou a assistir... Né, já que a gente está fazendo um bate-papo aqui né, nessas perguntas o para além do Cidadão Kane que é um sim, documentário, antigo, documentário antigo que também demonstra como é que é só que na época era a mídia só era a mídia marrom que fazia é. esses fakes né? esses hoje fakes é todo muito... mundo produzindo fake o tempo inteiro né cara e o compromisso com a verdade está muito pequeno então a gente não pode deixar esses valores éticos saírem da gente né eu acho isso cara com certeza temos uma pergunta aqui da nossa, de uma professora nossa já a professora nossa, vou ler a pergunta dela para não perder a, a integridade da pergunta aqui. Deixa eu até ampliar aqui a minha tela, aqui, senão eu perco. Ela se apresenta né, como sendo nossa professora, que ela também ela é delegada da Polícia Civil do Legal. Estado de Minas Gerais. Ela é professora também da ONU, a professora Adriana. Um abraço, um abraço professora, professora Adriana. Adriana né? Ela gostaria que, de saber como o senhor vê o processo de sucateamento das polícias civis <laughs> e o, a ingerência dos governos estaduais no trabalho da, da polícia judiciária. Tinha é... até que abrir aqui para ler, senão eu ia perder alguma coisa. Né? Adriana, eu não sei se ela está falando, porque semana passada viralizou é, um vídeo meu aí no, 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 no WhatsApp, há duas semanas, de uma palestra que eu dei no ano passado, em Natal, lá no Rio Grande do Norte. Aí cortaram, né? editaram a minha palestra, tiraram ela um pouco do contexto e esse meu vídeo acabou viralizando aí na internet, não sei se alguém que está nos assistindo acabou é, vendo esse vídeo aí dessa minha palestra lá no Congresso, em Natal. Eu acho um absurdo o que é feito com a Polícia Civil, não só em Minas Gerais, mas no Brasil inteiro. A Polícia Civil tem uma carência de estrutura, de servidores, de sistemas de informação adequados, e ela acaba não conseguindo cumprir o seu papel investigativo na plenitude que poderia cumprir. E isso fere, ao meu ver, o programa constitucional. A Polícia Civil passou a ser, nos últimos anos, uma mera atendente de ocorrências trazidas pela Polícia Militar. E isso é horrível. A Polícia Civil, com o tamanho, o número, o volume imenso de ocorrências que um delegado de Polícia Civil tem para despachar no sistema fica quase inviável ele trabalhar e fazer grandes investigações. Então, eu acredito que antes de transferir poder para outras polícias, como alguns projetos aí mecatrefs sugerem, eu acho que nós temos que testar o programa existente na Constituição. E esse programa só será efetivamente testado a partir do momento em que a Polícia Civil for bem estruturada e que aos moldes da Polícia Federal tenha normativa e constitucionalmente a sua independência resguardada. Eu quero que todas as polícias civis do Brasil estejam, em breve tempo, quem sabe, com a mesma força e pugência que a Polícia Federal tem para tocar grandes operações, combatendo em especial a corrupção, que, para mim, é hoje, sem dúvida alguma, o pior delito que a gente tem, porque corrói as instituições, desacredita as pessoas e desvia dinheiro demais que poderia estar sendo utilizado para a melhoria da sociedade. Bruno, tem mais uma pergunta aqui. Os alunos, é, ainda mais os, os que almejam né, a carreira pública, né, estão a pergunta, sim, é, acompanhando sua carreira, estão a pergunta no seguinte sentido, aí como chegou várias perguntas, eu vou sintetizar. Tá é, quais são os passos né, que uma pessoa tem que ter é, quando ela está cursando direito para ela almejar uma carreira pública e como. É, como é que ela se organiza para estudar além do que ela está estudando na faculdade? Para ela já iniciar os estudos na faculdade, já almejando esse concurso? Bom, eu sempre que eu vou em faculdade, a Alessandra já me ouviu falar isso umas duas vezes ou mais, é, eu dou o meu exemplo, né, Everson? Eu estudei muito na faculdade, a Ana Luísa foi minha contemporânea, ela lembra disso. Nunca deixei de aproveitar minha vida, nunca deixei de sair, nunca deixei de participar de eventos da faculdade, é, nunca deixei de namorar. Nunca deixei de fazer as coisas da vida, mas sempre é, tive muita disciplina na organização do meu tempo. Eu sempre fui muito ambicioso, mas aquela ambição do bem, aquela ambição que te move. Então, eu sempre procurei estudar muito na faculdade. Então, eu acho que todos aqueles que querem fazer concurso de delegado, de promotor, de juiz, de defensor público, de procurador, de analista, é, de investigador, de escrivão, de vários cargos, é tem que aproveitar o momento da faculdade e estudar para além das matérias que estão tendo naquele período eu sempre fiz isso eu sempre fiz isso eu sempre estudei muito na faculdade então por exemplo eu lembro direitinho praticamente todo sábado à tarde eu estudava sábado de manhã eu jogava bola no meu clube voltava e sábado à tarde normalmente eu estudava as matérias que haviam sido lecionadas durante a semana eu sempre estava com livro juntando um dinheirinho é, não tinha muito dinheiro na época, mas juntava um dinheirinho para comprar um livro. Minha mãe, minha mãe me ajudava, eu pegava livro emprestado na biblioteca, eu pegava livro emprestado pelo colega. Eu acho, Everson, que o grande, a grande palavra é interesse. Querer ter o cargo, todo mundo quer. Você passar uma pesquisa, 98% da população vai dizer que quer ter um cargo bom no Estado. Agora, é aquilo pagar o preço. Enfrentar a longa caminhada para alcançar esse cargo, pouquíssimos estão dispostos. Então, aqueles que desejam, eu sugiro uma reflexão, uma autorreflexão. Se olha no espelho, eu acho isso muito legal, e é difícil. Para na frente do espelho e fica olhando. Será que eu realmente quero isso para a minha vida? O que, que eu tenho que mudar, olhando para o que eu faço hoje, para alcançar? essa situação futura. Claro. Contem com professores para além da faculdade também de cursos preparatórios. Nós temos vários, eu coordeno um grande curso no Brasil. Quem quiser me segue lá no Instagram no Bruno, que a gente dá várias dicas, a gente posta vários vídeos. E a palavra-chave, eu repito, Everton, é ter interesse. Quem tem interesse, curiosidade, vontade, ambição, essas pessoas caminham. Quem quer ficar vivendo aquela vidinha que não sai do lugar, todo dia a mesma coisa, nada muda, não estuda nada na faculdade? Infelizmente, essa galera vai ser só mais um no meio da multidão. É duro falar isso? É. Mas é a verdade que a gente vê todo santo dia lá no nosso curso preparatório. Mais uma pergunta aqui, é, vou ler ela aqui porque ela tem um contexto, né? Fala assim: olá. Olá, Bruno, meu nome é Gabriel, acompanho o seu trabalho desde a aula magna do Barreiro, que realmente Opa. virei seu um grande fã. Que isso, obrigado. Voltando um pouco sobre os fake news, que é um assunto do momento, qual que é a sua opinião sobre os grandes veículos de notícias que transmitem e vinculam os fake news né? no que respeita às suas responsabilidades, seja civil, seja penal, nesse contexto? É... Primeiro que eu discordo disso. Eu acho que hoje, de forma orquestrada, a gente vive um momento em que a mídia, a grande mídia, está sendo atacada o tempo inteiro. A grande mídia tem seus defeitos? Claro que tem. Sempre os teve? Sempre os teve. Mas a grande mídia sempre foi um elemento essencial para conduzir até nós, aos nossos amigos, familiares. Os fatos, como eles são. Então, essa ideia de que a grande mídia propala fake news. Eu tenho lá minhas dúvidas. Eles podem dar uma versão que eles entendem como sendo a correta para um fato. Isso é opinião. E opinião, gente, é fundamental para a manutenção da democracia, pluralidade, respeito ao próximo cultivar a audição. A gente está vivendo um ódio, né? Ah, quem gosta desse não pode gostar daquele. Que bobagem. Eu sou atleticano, vocês estão vendo aqui. Tenho vários amigos cruzeirenses. Quando o cruzeiro perde, cai para a Série B, eu vou encher a paciência deles. Quando o galo perde, eles vão encher a minha paciência. Por que, que na política a gente perdeu essa habilidade? Ah, você votou nesse cara, a gente falei que ele era ruim. Isso já vira uma briga. Que paixão é essa, gente? Que as pessoas têm despertado, sabe? Então eu acho que esse ataque que está sendo feito à grande mídia, em grande parte, ele é injusto. Eu não sou um grande consumidor da grande mídia. Eu não fico vendo Globo, CNN, Record, Band, não leio Folha de São Paulo, não leio o jornal o Globo, mas não é nesse governo, não. Eu não faço isso há 10 anos. Tá bom? Eu tenho os meus modos de me informar com qualidade. Livros, sites de opinião, jornalistas isentos, que tem vários aí nas redes sociais que vocês podem seguir, que dão opiniões sérias, abalizadas, que nos fazem pensar. Agora, o que não dá, meu amigo, é você querer virar uma pessoa bem informada pelo WhatsApp. Aí, realmente, você está em apuros. Você vai toda hora ser bombardeado por fake news. Então, eu discordo um pouco dessa opinião aí de que os grandes órgãos de mídia ficam divulgando fake news o tempo inteiro. Eu acho que tem muito mais blogzinho, sitezinho, robozinho que fica disparando fake news o tempo inteiro. Eu acho, e eu acho que em breve nós vamos ter notícias nesse sentido. Ô Bruno, tem uma pergunta aqui que essa eu tenho que fazer porque eu também faria que Tem muito a ver com o que até eu pesquisei no meu mestrado. Pesquisei no meu mestrado prazer e sofrimento do trabalho. Legal. E a pergunta, fala, a pergunta fala aqui que o delegado de polícia e né, todo mundo que participa de uma investigação, né, a polícia num todo, às vezes eles têm que guardar muitos segredos, né, inclusive é. da família, que eles não podem comentar nada. E aí está perguntando assim, se é, você percebe é, algum impacto na saúde mental dos profissionais com relação a esse segredo que eles devem guardar? Vamos lá. É, na verdade, existe uma doutrina no ambiente policial, que é a doutrina da chamada compartimentação sigilosa. Vamos manter isso tudo aqui em sigilo entre a gente, até para evitar aquilo que a gente conhece como vazamentos. Então, se eu estou investigando uma situação sensível. É... Eu não, não convém né? eu pegar meu Instagram, pô, galera, estou investigando um cara que vocês vão ver quem é, em breve eu vou prender ele. Eu acho isso não tem nada a ver e você não vê policial fazendo esse tipo de barbaridade. E tem policiais que preferem também não comentar com amigos, com outros colegas policiais. Então isso é doutrina policial preserva o trabalho, preserva a eficácia daquela investigação. Agora eu acredito que não só isso gera danos psíquicos. Eu acho que a nossa experiência demonstra que a atividade policial, seja na Polícia Militar, na Polícia Civil, na Polícia Rodoviária, na Polícia Federal, na Polícia Penal, né? os agentes penitenciários, um abraço aí para eles, tenho certeza que tem alguns estamos assistindo. A atividade policial ela é desgastante por si só, porque você trabalha com o ser humano naquele momento de drama da vida dele, que é o cometimento de um crime, aí você chama família, destrói a família, a família toda chora, e é aquele caos. E é um cara normalmente com problemas psíquicos, não estou falando que ele é maluco, né? mas problemas das mais variadas ordens. E às vezes você ficou ouvindo, né? eu fazia muita investigação com interceptação telefônica, e você ficou ouvindo aquela coisa o dia inteiro, 24 horas por dia, e chega em casa e liga o sistema, vai ouvir mais um pouco, e aquilo vai te tirando do seu centro de referência do que é a conduta correta e da não correta, especialmente quando o policial já está, por outros motivos da vida, fragilizado. Então eu acho que o policial, em especial. É um profissional que sempre deve procurar cuidadamente fazer uma terapia, buscar ajuda com profissionais da área, com médicos, com psicólogos, com assistentes sociais, e as polícias, no mais das vezes, não têm programas muito consistentes, no mais das vezes, para apoiar o policial nessa jornada. Então, a dica que eu dou é quem é policial, a atividade tem muita pressão, a atividade tem adrenalina, mas você não pode ficar viciado totalmente naquela adrenalina. Você tem que buscar o seu ponto de equilíbrio. Você tem que entender o momento que você não está legal e tem que procurar ajuda e cuidar, como todos nós devemos, né? Sempre cuidar da saúde mental. Nós vamos viver um século agora que está só começando de grandes problemas e transtornos mentais, ansiedade, depressão, suicídio. Então a gente precisa sempre, viu? Cuidadamente, isso não é frescura, não. Então, essa ideia de um policial super-herói, que nada afeta ele, ela deve ser cada vez mais deixada de lado. E a gente deve buscar humanidade no homem e na mulher de polícia. Ok, Bruno. Nós temos mais uma pergunta aqui, lá de Uberlândia, né? Opa! Ô, Uberlândia... Alessandro, eu quero ir lá em Uberlândia, hein? Pode colocar meu nome aí quando acabar essa pandemia. o professor, lá de Uberlândia, ó. O senhor acha plausível o Supremo barrar nomeação do diretor da Polícia Federal, considerando as denúncias feitas e demonstradas pelo Mouro, é, considerando o precedente da, do governo da Dilma, em que se suspendeu a posse do ex-presidente Lula com o início da Casa Civil, que, se re, que revelava uma estratégia para, para ter foro privilegiado? Sim. Bom, é, é aquilo, Eu até falei isso ontem na live da Rede Tatiaia, né? De rádio. Papel aceita tudo. Então, a gente pode ter uma surpresa de barrarem a nomeação do novo diretor-geral. Mas não acredito que vá acontecer, é, vendo o STF como ele age em casos semelhantes. Até foi citado aí o caso da Dilma e do Lula, né? Depois do vazamento do áudio feito indevidamente. Até ele já reconheceu isso pelo Sérgio Moro, mas vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos. Eu acho até tudo bem barra a nomeação do novo diretor geral que foi nomeado hoje e o que reconduz o antigo, aí é o antigo sem autonomia vai ficar vinculado a um presidente e a um ministro da justiça que não confiam nele, fica uma situação um pouco esdrúxula. Então vamos ver como é que o STF vai atuar nessa aí. Ok, ok. Tem as perguntas vão variando, né? Tem alunos que vão mandando perguntas professores. Tem uma pergunta de um aluno aqui que ele começou a faculdade um pouco mais velho uhum. e a, é, o sonho dele sempre foi a carreira de é, da polícia federal ou civil. Show. Ele está perguntando se é, a idade interfere, porque ele falou assim que testo, questão do teste físico e, e outras coisas uhum. mais, né? Sim. Não, a idade não é impeditivo na Polícia Federal. Teve um colega meu, um amigo meu, que passou com 49 anos. Então, não é um impeditivo na Polícia Federal, não tem teto de idade, mas tem o teste físico, que hoje também já é, ao contrário da minha época, escalonado por idade. Então, é, desde que você consiga lá fazer o teste físico, sem problema algum, seja bem-vindo à Polícia Federal. Ok, temos aqui mais uma pergunta, né? O pessoal está muito curioso, isso é bom nesse né, participação é. assim, né? É, no a live está cheia até agora, né? Estava bem cheia. Nós passamos é. de 1.100, está ficando entre 900 e 1000 aqui. Foi 100. em bola. É, o Teve perguntando assim se. É, duas coisas, né? Aí já falou assim que é questão de inspiração, né? Falou que você inspira. Ah, obrigado, é, pessoas como você inspira a estudar de direito e pediu assim que você indicasse é, algum algum site algum lugar que eles podem buscar informações confiáveis e se você é, indica alguma literatura não jurídica mas que fosse capaz de motivar e tal para quem quer entrar dentro para a carreira policial bom sites tem muitos né então eu indico de vez em quando o Emerson nas minhas redes sociais, alguns sites aí que são interessantes. Eu acredito que mais do que sites, é, eu acho interessante seguir pessoas. Então, eu, por exemplo, eu utilizo muito uma ferramenta já há mais de 10 anos, que é o Twitter. Você que a galera mais nova não curte muito o Twitter, porque o Twitter não tem é, fotinho, né? Até tem, mas não é a vibe do Twitter. Mas eu gosto muito. O Twitter, há mais de 10 anos, é a minha principal fonte de informação. E eu sigo, só entrar no meu Twitter e ver quem eu sigo lá. Tem muita gente boa que eu sigo, gente de qualidade que traz informações é, sem ser fake, informações precisas, com opiniões abalizadas, opiniões essas que eu leio, filtro e vou formando a minha própria opinião. né? Eu acho que isso que é o legal. Não é comprar a opinião do outro, é formar o seu juízo crítico. Então entra lá no meu Twitter, arroba Zampierbruno, vê quem eu sigo. E começa a seguir e desenvolva esse hábito. Eu entro no Twitter todo dia à noite. Então, ao invés de ficar vendo jornal, essas bobagens na televisão, eu entro no Twitter, fico ali uma meia hora, 40 minutos e dou uma atualizada em tudo que aconteceu no dia, com opiniões críticas, é, com prós e contras. E é seguir gente boa, né? Seguir cientista, é, seguir gente de direita, seguir gente de esquerda, seguir gente que é do centro. Assim você forma a sua opinião com mais riqueza. Hoje existe uma coisa em rede social que é o viés de confirmação. As pessoas só querem seguir aqueles aquelas, aquelas sujeitos que pensam rigorosamente igual a ela. Ou seja, você vai ficar 10 anos a mesma pessoa. Você não vai mudar. Se você não seguir pessoas diferentes, conviver com pessoas diferentes, você vai ficar estagnado. Então, o bonito da vida é a gente seguir e conversar e conseguir dialogar ou quem pensa diferente da gente. Eu acho que esse que é o grande barato. E livros que inspiram a carreira policial? Poxa, tem tanto livro, né? Eu vou pensar e publico alguns aí. De vez em quando eu publico alguns livros. Esse final de semana mesmo eu publiquei um livro lá, bom demais, é, no, meu, no meu Instagram. Eu publico é, que chama Babel, esse livro, até do, do Bauman. Eu publiquei na outra semana Como as Democracias Morrem. É um livro muito importante de ser lido nesse momento do Brasil, na minha opinião. E eu vou publicando. Toda semana eu vou começar a publicar mais livros. Eu acho que a leitura é um hábito que está sendo perdido e nós não podemos perdê-lo. Obrigado, Bruno. Bruno, é, vamos passando para os minutos finais, aí só tem tá mais. Só, tem, só temos mais uma pergunta aqui antes da gente chegar tá no, no encerramento. Só agradecer aqui, viu? Oh, Ô Everson, pô, já mais de 300 pessoas já me seguiram aqui no Instagram, tá cheio de mensagem, depois eu respondo todo mundo no direct, tá, gente? Eu faço questão, gasto horas do meu dia respondendo todo mundo lá no direct. Obrigado aí pela, pela, pela interação aqui na rede social. É muito bacana essa interação. Inclusive, é, é um comentário, né? Eu vou fazer só ler os, os elogios, porque eu acho que os elogios também têm que ser lidos que chegaram não, de Brim, Não, né? não precisa, não, cara. Vamos embora. de elogios. É... Não, falando assim que está formidável, que eu não esperava de ser tão instigante tão esse diálogo hoje. Falou, aí brincaram aqui falando assim que a nossa live está bombando igual de sertanejo. Falou para a gente ter cuidado para não cair na piscina. Fizeram <laughs> fizeram a Ludmilla brin... caiu, né? Fizeram, fizeram algumas tá brincadeiras. Vendo? Eu fico sabendo isso tudo pelo Twitter. Eu nem vi que a Ludmila caiu, <laughs> mas eu leio tanta coisa de tanta gente diferente que você acaba entendendo o que está acontecendo no contexto nacional, tá vendo? E aqui é mais um comentário complementando a sua fala de que os algoritmos, né, fazem. Se a gente não ficar vendo coisas variadas, a gente acaba tendo um viés, é, uma visão limitada, né? É, é, que é o viés de confirmação. Quanto mais você. É aquele negócio, você entra no Instagram, aí eu, eu, eu sou atleticano, eu curti notícia do Galo, comecei a ver site do Galo, daqui a pouco só aparece coisa do Galo para mim, né? No Twitter, no Facebook, no Instagram, os algoritmos trabalham para te fornecer mais conteúdo que você tem afinidade para você gastar mais tempo naquela rede social. Né? Então, se você é marombeiro, se seguiu lá só a galera sarada, só vai aparecer isso na sua rede social. Né? Agora, você começa a seguir pessoas bacanas, pessoas que trazem informação, o algoritmo também vai ler isso como alguém que está interessado nesse tipo de conteúdo e vai começar a te prover desse tipo de conteúdo mais interessante. Ok, muito obrigado, Bruno. Bruno, Estou agradecendo a sua presença. Vou passar a fala para a professora Ana Luísa para ela fechar o nosso evento. Tá antes bom. da, antes de passar a fala para a professora Ana Luísa, eu gostaria só de dar, dar um destaque para os alunos que esta foi a nossa primeira live feita nesse formato. Né? A gente já tem feito outras por outro sistema, mas foi a primeira feita nesse formato. E que após a fala da professora Ana Luísa, eu vou é, colocar um link que é para que os alunos deem um feedback, inclusive dê opiniões, indiquem como é que eles querem que os eventos ocorram e que, inclusive, os alunos que queiram é, nos auxiliar, né, para tanto na divulgação quanto para a confecção dos eventos, eles possam é, ser bem participativos. Então, depois da fala da professora Ana Luiza, é, antes da gente encerrar, eu ainda vou publicar isso, ok? Então, só um aviso o pessoal. Então, agora como é, de, de, de costume, passo a palavra para a professora Ana Luísa Perim, para que ela faça o encerramento e os agradecimentos finais. Com licença. Oi, Bruno. E aí, Ana? Tudo bem? Muito obrigada. Professora, Ana. <laughs> pois é, muito obrigada pela sua palestra, mais uma vez, brilhante. É, como Obrigado, disse, amiga. como bem disse um aluno, uma verdadeira inspiração para todos nós, não uhum. só em questões te, em questões técnicas, né, Bruno, mas também assim como pessoa. Você como disse e eu sou testemunha disso. Sempre determinado e ambicioso, mas uma pessoa do bem, uma pessoa que sempre compartilhou, que nunca é, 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 deixou de fazer. De aproveitar a sua vida, eu me lembro muito bem disso, sempre uniformizado, jogando futebol, aproveitou tudo que a faculdade te ofereceu, né? não só nos aspectos assim, sociais, de, de participar das festas, da atlética, por incrível que pareça, e Bruno, éramos atleta né, Bruno? É, ué. Até <laughs> hoje, né? Você continua, né? Não, não, não. Hoje em dia eu só corre atrás de menino mas mas assim muito bom ter esse contato novamente com você e é o que você bem disse né eu acho que assim isso fica para todos os nossos alunos é saber o que, que eles estão fazendo hoje para alcançar o que eles estão fazendo hoje para alcançar os objetivos porque é o que eu costumo falar para eles Bruno nada cai do céu né as coisas não caem do céu a gente precisa correr atrás e eu sei que você sempre correu Está onde está hoje, não é à toa. Continua trabalhando e trabalhando muito, e eu tenho certeza que ainda é, é, tem um longo caminho pela frente, né? Quem sabe, Bruno, diretor da Polícia Federal. Não, não, não me deseja você coisa retomada. ruim. Não, você é minha amiga, poxa. Você é minha amiga. Para com isso. O que, que é isso? Gente? Mas então, muito obrigada. Logo, logo nós vamos providenciar um crachá da UNA para você, tá? Vai virar nosso professor emérito. Eu... Muito obrigado. Eu agradeço em nome de todos nós, da nossa diretora, Tatiana Pugliatti, da professora Alessandra Mara, que também é sua fã, e do professor Everson, todos nós aqui, a professora Cláudia, todos nós aqui, acompanhando do início ao fim a sua fala, que, como eu disse, é, e, e sempre é muito brilhante. Obrigada, viu? Valeu, Aninha. Muito obrigada aí pelo carinho. Era para hoje eu estar tá em Betim, né, presencialmente. Então, galera de Betim que está me assistindo aí, eu fico aqui, ó... Pode gravar aí, eu vou a Betim, faço questão de ir na UNA de Betim, faço questão de ir nas outras unidades da UNA. Quando eu fui no Barreiro agora em março, eu até brinquei com a Alessandra Mara, falei: ô Alessandra, minha meta é zerar, minha meta é ir em todas". <laughs> para falar ó, na UNA, lá no Grupo ano eu já fui em todas as todas. faculdades. Então, podem contar comigo. Eu adoro o carinho que vocês me recebem, como vocês abrem portas para mim, e eu sou muito grato a quem me dá a oportunidade de falar. Então podem contar sempre comigo e obrigado aí aos alunos pela audiência, por me seguirem aqui nas redes sociais. Contem sempre comigo, agora vocês têm mais um aliado na busca dos seus sonhos, tá bom? Obrigado, gente, valeu demais. Valeu, pessoal, obrigada a todo mundo. Tchau, tchau. Parabéns, Bruno. Brilhou. Valeu, Cláudio. Obrigado. Tem quem agora. Agora que ir em contagem agora. Será que não está tá aparecendo lá no, no YouTube isso, não? Creio que não. Tô vendo aqui, não está, não. Não? É? Mas o áudio Tô será vendo... que não está saindo lá, não? Não. Não? Porque está atrasado, tem um delay, hein? Tá, já está só o, o banner. Parabéns. Valeu, pessoal. Obrigado aí por tudo. Tá, Ô, Cláudia, tá, tá vazando simalde, gente. Tá vazando sim. Vamos ficar calando.